Opa, fala Diogo. Tem mais aí, tá escura. Deixa eu posicionar aqui. Melhorou? Não. E agora? Então na parte da frente, não, peraí. Vou dar um print aí pra você ver. Apareceu. Tu tá ligado com o 3G e o sinal da tua casa? Agora melhorou. Show. É coisa de internet. Agora vai. Só vou baixar aqui um volume aqui. Tá dando uma microfoninha. Agora. Consegue me ouvir sem dar eco? Perfeito. Beleza, então. Galera, boa tarde a todos. Meu nome é Diogo Rodrigo. Sou aqui da Personal Psicocare. Hoje a nossa entrevista com o professor Wesley Oliveira. Ele é personal trainer também. E o tema nosso fix é muito mais. Musculação é muito mais que estética. Então a gente vai abordar diversos temas. Não só a estética, né? Não só a hipertrofia, musculação, mas geral. Porque a musculação em si é enorme, então... Tem muito leque para falar, então se tiver bastante pergunta, no decorrer da nossa entrevista, vocês podem fazer pergunta pro Wesley. Tá bom. Isso aí. Parece que tá dando eco ainda no som? É, tá dando, né? Pra mim tá normal o retorno aqui. Quando eu falo, ele volta. Deixa eu ligar, deixar só o sinal de casa. Beleza. Vamos ver se agora vai. Tá ouvindo o eco? Pra mim tá normal. Galera, vocês estão ouvindo o eco? Faz um sinal de positivo ou negativo? Acho que agora foi, hein? Bom, vamos lá. Foi, agora tá normal. Boa. Wesley, queria que você se apresentasse. Obrigado por aceitar o nosso convite. E depois a gente começa as perguntas. Show. Primeiro agradecer o teu convite aí, Diogo, né, para fazer, para estar participando dessa entrevista. Agradecer que eu já estou vendo uma galera aí da Blue Fit, uns alunos meus aí também na live, presentes. Agradecer a presença da galera. Bom, para quem não me conhece, eu sou o professor Wesley Oliveira, né, me formei aqui em Santos, estudei na Santa Cecília, formei em 2014. E também aí na parte de graduação fiz... pós-graduação lá na Unifesp, aqui da Baixada mesmo, em Fisiologia do Exercício Aplicada à Clínica, formei em 2015 e desde 2018 eu estou no doutorado e estou aí na caminhada para buscar mais essa formação. E desde o começo da faculdade, já estou na área de treinamento personalizado, vim fazendo os estágios, né, principalmente com o professor Alexandre Rocha, outro professor aqui também
muito relevante da região, aprendi bastante com ele nessa área de treinamento personalizado. Fiquei trabalhando com ele até 2018 e desde então eu venho tocando meus trabalhos aí de forma autônoma, né? Tenho os meus próprios clientes de personal e também trabalho lá na Blue Fit, aqui do Unidade Gonzaga. Inclusive estava lá até agora, fiz expediente hoje. E também agora estou começando mais forte com os produtos online também, para atender a galera que eu não posso estar atendendo de forma presencial. Ah, legal. Então você é professor então, também é professor na unidade, também unidade da Blue Fit. Isso, Gonzaga. Ah, é legal. Deixa eu ainda tô ouvindo o app. Ainda tô ouvindo o app. Tá meio ruim ainda. É, acho que é melhor pegar um fone, outro fone. Pra mim aqui já tá tranquilo. Aí já tá o Murilo, a Vivian, o Leozinho. Abraço aí pra galera. Professor Fábio, Carmen. Toda a galera lá da Blue Fit, os meus alunos. Valeu, galera. De novo, tá ouvindo o app? Tá ouvindo o app? Pra mim tá ok também. Tá conseguindo me ouvir? Tá conseguindo me ouvir? Perfeito. Pelo feedback da galera, agora foi, Diogo. Agora tá 100%. Tá conseguindo me ouvir? Tá conseguindo me ouvir? Tá saindo tua voz, normal. Muito baixo. Muito baixo. Mandar, Diogão. Vamos lá, as perguntas aí. Olha o Thiagão aí. Abraço, Thiagão. Conseguiu normalizar aí, Diogo? É, e aí a gente tá com um pouco de eco. É, pela galera tá dando ok aqui, acho que tá ok, dá pra gente mandar bala aí. Vamos lá, deixa eu ver aqui as perguntas. Eu tô com as perguntas da semana aí. A galera foi postando já com antecedência no feed? Pessoal, vamos aqui. Eduardo, ele pega a nossa primeira pergunta. Ele quer saber da população especial. Quais são os grupos especiais, que você trabalha? Então, na atualidade, eu estou trabalhando bastante com aquelas pessoas que têm problemas articulares e lesões musculares, né? Muitas vezes esse público tem medo de fazer as tarefas do dia a dia, tem medo de se exercitar, de pegar um peso em casa. E isso é um equívoco, porque quando você se priva demais do movimento, o teu corpo acaba ficando ainda mais descondicionado, com menos força, com menos função. Isso acaba fazendo uma bola de neve. Você fica com medo, você fica descondicionado, seu nível de aptidão física cai e isso tende a agravar o problema ao invés de resolver. Então,
Eu gosto de trabalhar bastante com esse tipo de público, porque é uma das efetividades da musculação, né? Que no contexto do tema de hoje, a musculação, além da estética, né? Para esse público, público com dores, com lesões, a musculação é muito efetiva, né? Tanto na parte física como na parte da confiança, né? Pessoa, às vezes, que tem medo de pegar um objeto no chão e travar a coluna. Daí você trabalha com ela, ensina a técnica correta. Ela começa a fazer agachamento, levantamento terra, diversos exercícios com carga que ela nunca imaginou. Isso vai muito além apenas de tirar a dor dela, mas sim dar confiança para essa pessoa. E nessa parte de públicos especiais também, eu já trabalhei, ainda trabalho de certa forma, mas mais na época da New Life, quando eu trabalhava no estúdio, já trabalhei bastante também com pós-operação de joelho, de ligamento cruzado, pessoal que tinha sofrido infarto e depois precisava procurar um exercício com orientação para estar melhorando a função cardiorrespiratória e não estar tendo mais comprometimentos cardiovasculares. Já trabalhei também com hipertensos, diabéticos, nessa faixa de público idosos, o pessoal já com mais de 70, 80 anos, que também é um público muito gratificante de trabalhar, porque a musculação faz muita diferença nessa parte da vida também, e às vezes a gente trata o idoso como alguém frágil, né? E aí a gente acaba minando as capacidades dele, ao invés de desenvolver o que ele tem de bom para ter mais independência na vida dele, né? Isso é muito importante. Olha a Yara aí. Oi, Yara. Legal. Gabriel. Tem aqui também, A Duda perguntou quais os benefícios da prática de exercício físico dessa população. Então, aí são inúmeros, né? Quando a gente fala, por exemplo, você tem agora o público que já teve infarto. Vamos dar esse exemplo que a gente sabe que infarto é uma doença que acontece bastante, né? Um problema cardíaco bem recorrente na nossa população. E você, depois do infarto, geralmente você tem alguma sequela, ou de arritmia, ou de isquemia, que você acaba, a partir de uma determinada frequência cardíaca, muitas vezes você começa a desenvolver um desses sinais. Isquemia, que é a restrição do fluxo ali de oxigênio, fluxo sanguíneo em uma determinada parte no coração, ou arritmia, que é um ritmo descompassado. E esses dois problemas, eles podem levar a um novo evento, um novo infarto. E quando você faz o exercício físico da forma controlada, da forma certa, principalmente da forma bem supervisionada, você acaba dando mais qualidade de vida para essa pessoa fazer as tarefas no dia a dia e você acaba diminuindo a chance de um novo infarto. Você, por exemplo, a pessoa teve algum problema, um infarto, ela faz um exame depois, um teste ergométrico, ela detecta lá no teste que a partir de 120 batimentos cardíacos ela começa a ter ali um sinal de isquemia, ou seja, se ela trabalhar muito tempo acima daquela faixa, seja no treino ou até em alguma atividade do dia a dia, ela corre um risco maior de ter um novo evento. Quando você faz o treinamento, tanto a parte de musculação como a parte aeróbica do cardiorrespiratório, com o passar do tempo você tende a elevar esse limiar, o que era 120 vai para 125, 130, enfim. Você dá uma margem maior, uma saúde melhor para essa pessoa, e acaba também evitando até às vezes que ela venha a falecer por um problema desses, né? É um efeito do treino que muitas vezes não se comenta, né? Mas ele é muito importante. E o treino, né? Você não vai ter os efeitos colaterais da medicação. E, por exemplo, no infarto, você toma diversos medicamentos que garantem para você uma saúde, uma segurança cardiovascular, mas acaba comprometendo outros órgãos, a própria musculatura deixa a pessoa mais fadigada. Então, não só pensando ali na sobrevida, né, estatisticamente falando, né, você também dá mais qualidade para essa vida dessa pessoa, porque o exercício entra também para amenizar esses colaterais da medicação, né? Só citei o caso do infarto, mas isso também se aplica para colesterol. Quem tem colesterol alto geralmente toma estatinas, né? E as estatinas também acontece muito isso. Tem pessoas que respondem muito mal à estatina e ficam com muita dor muscular, muita fadiga nas tarefas diárias. E aí você acaba com exercício físico, musculação principalmente, você acaba amenizando muito esses efeitos e até diminuindo às vezes a dosagem da medicação dessa pessoa, né? Ela passa a necessitar de menos medicação por ter um estilo de vida mais saudável, o exercício é peça-chave nesse quebra-cabeça aí. Tivemos uma pergunta.
60% da 60% população sofre de problemas. Principalmente dor lombar, dor nas costas, cara. 80% das pessoas, se não tem, vão ter um dia. E eu me encontro nessa estatística. A musculação me mantém muito bem. Quando eu não treino, rapaz, minha coluna abre o bico. Deixa eu ver aqui. Aí uma pergunta. Isso aí, o Durval está falando da questão do fortalecimento, é fundamental mesmo. Uma pergunta aqui de aluna. Porque é importante inserir o discos no grupo especial. Então, né? Aí a gente volta nessa questão, a Graça está falando aí também, a Yara falou, né, a questão da coluna. E para esse público especial, vamos falar aí agora um público que se encaixa, que eu ainda não citei, que é o público diabético, né? Vamos falar principalmente do diabético tipo 2. Quem é o diabético tipo 2? Aquele cara que adquiriu a diabetes ao longo da vida. A gente tem o diabético tipo 1, que é o cara que nasce com uma insuficiência ali nas células beta-pancreáticas, né? O pâncreas dele não produz a insulina, então ele precisa tomar de fora, exógeno. E tem o tipo 2, que você produz a insulina, mas você teve um estilo de vida aí desregrado ao longo da vida, muito consumo alimentar desenfreado, pouco exercício físico, seu corpo acaba desenvolvendo a resistência à ação da insulina, né? Desse hormônio que tem um dos papéis dele é pegar a glicose que está lá circulante e mandar para a gente utilizar ela nos tecidos, né? Então, o exercício para essa população diabética tipo 2, por exemplo, é fundamental, porque durante o exercício, dá o exemplo da própria musculação, você usa uma outra via metabólica para estar fazendo o uso dessa glicose, você não depende da insulina. Então, por exemplo, se essa pessoa tem uma dificuldade de trabalhar com a insulina, e na hora do exercício você não depende da insulina para captar essa glicose e transformar em energia, ou seja lá o que for, é como se você estivesse tomando uma outra dose de medicação para estar controlando essa glicose. Só que, como eu falei, né, o exercício ele não vai trazer os efeitos colaterais, por exemplo, das biguanidas e dos outros remédios aí que fazem esse controle da diabetes. E além de você, no momento do exercício, não está dependendo da insulina para estar usando essa glicose, ao longo do tempo, um dos ajustes do exercício frente ao treinamento é diminuir a resistência à ação desse hormônio no nosso organismo, né? Então, você tanto consome glicose por uma outra via independente da insulina, que o diabético tem dificuldade, como ao longo do tempo você vai diminuindo essa dificuldade que o diabético tem de trabalhar com a insulina. Então, é um benefício por duas vias, só para citar esse público aí do diabético tipo 2. Entendi. Olha o Fabrício aí, abraço, Fabrício. Entendo na ansiedade. A musculação ajuda na ansiedade? Sim, até uma coisa que eu até comento, alguns dos meus colegas de trabalho estão aí, né? Talvez podem colaborar, pode até deixar o comentário aí se compartilhar da minha visão. Que talvez a ansiedade seja o mal do momento, né? E esse período aí que a gente está vivendo ainda de pandemia, as pessoas muitas vezes tiveram prejuízo aí financeiro, perderam emprego, ou por ficar muito tempo em casa, às vezes acabou tendo alguma complicação familiar ou até com a própria doença. Então as pessoas às vezes já vêm muito carregadas para o treinamento, né, com problemas de casa, enfim. E aí muitas vezes a pessoa não tem nem paciência para ouvir uma instrução, já sai fazendo tudo com pressa, tudo correndo, ainda mais agora que o tempo está restrito, né? Verdade, e muitas vezes a gente tem que respirar um pouquinho, pedir para a pessoa se acalmar e fazer aquilo. E geralmente a ansiedade ela desenvolve alguns comportamentos compulsivos na gente. Geralmente essa compulsão nunca é por coisa boa, são hábitos que são ruins, seja os de drogas, alcoolismo ou algum movimento repetitivo, qualquer coisa do tipo, até agressividade. Então, muitas vezes o momento do treinamento é o momento que essa pessoa tem uma fuga, um descarrego desse ímpeto que ela tem para fazer as coisas. E aí vai muito além também da estética, né? Faz bem para nossa mente, para nossa cabeça. A gente sabe que o exercício ele libera diversos hormônios relacionados a bem-estar, a sensação de prazer,
que podem aí dar uma acalmada nessa questão, né, da ansiedade. E falando ainda de ansiedade, é muito importante também a gente lidar com essa questão quando o aluno começa a treinar, né? Geralmente, o perfil do aluno que está iniciando, ou até agora, né, o perfil das pessoas que estão voltando depois desse período de quarentena, é um perfil de pouca ou nenhuma atividade física, baixo condicionamento físico, maus hábitos alimentares, maus hábitos de sono e hidratação, ou seja, um ciclo de várias coisas que a gente tem que mudar. E essa pessoa está tão ansiosa que ela não tem noção de perceber que ela está num estado ainda não muito favorável e ela quer ter os resultados que geralmente são relacionados a ou ganho de massa ou emagrecimento, ou os dois juntos, enfim. Ela quer ter aquele resultado para ontem, né? E a gente sabe que não é assim. A gente sabe que o exercício ele é bom, ele funciona, mas ele precisa de um certo tempo para fazer efetividade. Ele precisa de você mexer em muitas outras coisas da sua vida também, caso o seu objetivo seja o estético. E aí a pessoa, às vezes, na ânsia de conseguir logo o resultado, ela acaba queimando etapas, pode se machucar, pode treinar além da conta e ficar toda dolorida, fazer um treino que não era para ela estar fazendo naquele momento. Pode apelar, a gente sabe, aqui na internet a gente tem muito conteúdo bom, a maioria, eu acredito, mas a gente tem muita enganação também. Eu estava falando esses dias aqui no meu perfil, né? A pessoa na ansiedade acaba apelando para medicação, para produtos, suplementos milagrosos aí da vida, que a propaganda diz uma coisa, mas na verdade você não tem aquele resultado e às vezes até se prejudica. Então a gente tem que saber lidar com essa questão da ansiedade também, até pela busca dos resultados, e saber educar, conversar com o aluno, com o cliente, para ele, né, cair na real, botar o pé no freio e esperar que, se ele continuar naquela rota, regularidade, bons hábitos, ele vai ter o resultado dele no tempo certo. Legal. Legal. Pô, teve uma pergunta, pô, aqui, teve mais uma pergunta aqui mais profissional, para um personal. Sim. Ele você teve muita baixa com os alunos ou você também teve? Ah, olha, pelo menos todos que eu conheço aí tiveram aí tomaram um golpe de pelo menos uns 50%, né? Isso também aconteceu, graças a Deus eu tenho até a Glória entrou aí, também tá nessa lista, tem alguns clientes que já estão comigo há bastante tempo, né, meus clientes aí fiéis. Esses todos me deram um suporte aí, tenho nem palavras, né, agradecer a todos, que muitos deles estão aí na live aí me acompanhando, e a gente fez de tudo para não deixar a peteca cair, né, alguns pararam, infelizmente, né, e não conseguiram retornar, seja por N motivos, né, que, enfim, não vem ao caso agora, mas os que seguiram, a gente fez de tudo para manter o treino. Então, no começo da quarentena, logo quando fechou aí as academias, eu já incluí a galera num grupo de WhatsApp, onde eu mandava os treinos para fazer em casa de segunda a sexta. Eu tomei o cuidado de que, assim, tem alguns alunos meus que têm elástico, equipamentos, mas a maioria não tem. Então, eu tomei cuidado de montar treinos que a pessoa conseguia fazer ou só com peso corporal, ou com objetos improvisados, cabo de vassoura, sacola, mochila, enfim, a galera que está aí, quem quiser pode comentar. E depois a gente foi evoluindo, então, alguns eu estou até hoje dando aula à distância, principalmente aqueles que ainda não se sentem à vontade de estar retornando para a academia. Alguns eu estou atendendo a domicílio, eu já fazia esse trabalho antes, mas cresceu bastante, até por conta desse grupo e de tudo que foi se divulgado na internet. As pessoas começaram a olhar com outros olhos o treino em casa, porque a gente associa muito o resultado do treino à academia, aos aparelhos, aos pesos. É lógico que funciona, mas um treino bem feito, bem montado e principalmente bem executado ali com regularidade, você fazendo em casa, você é personal, você deve compartilhar a minha opinião também, que a gente tem muitas estratégias para deixar um treino em casa num bom nível de esforço, a ponto de gerar adaptação positiva no condicionamento da pessoa. Não só manter. Eu tenho alunos, acho que a Glória que entrou aí agora por último pode até confirmar que, pô, ela está com um físico melhor do que estava antes da quarentena. Não sei se a Vivian e o Fabrício estão por aí ainda na live também. Acabaram até aumentando a quantidade de treinos por semana. Então, tem gente que está até melhor do que antes, pensando em estética, falando, né?
Sim, tive vários feedbacks, pessoal mesmo falando. Quando treinava na academia, não tinha tanta frequência de ir, e tá em casa ali, não tem jeito, tem um quadrado, tem um tempinho, vou treinar. Então o cara acabou treinando muito mais quatro meses que estava antes na academia. Sim, o que aconteceu também é o seguinte, né, por exemplo... Tem muitos alunos que quando está vida normal, né, sem pandemia, trabalham o dia inteiro e às vezes, né, tem filho pequeno ou não, mas tem outros compromissos e acaba perdendo. E agora, uma galera na pandemia ou reduziu muito a carga horária de trabalho ou fez home office ou até estava suspensa mesmo, que tem alguns que eram do grupo de risco. E aí, assim, você está em casa, você já está ali, você não tem que pegar carro, condução para ir, você não tem que ter um horário certo. Você já está disponível, você faz. É uma desculpa menos, né? Que geralmente a galera fala, não tenho tempo, aí está chovendo, aí está frio. Se tu está em casa, não tem frio, não tem chuva, não tem trânsito, não tem nada. É se organizar e fazer. E eu tenho certeza que isso ajudou, pelo menos para os meus alunos, muitos deles a... Tinha gente que treinava 2, 3 vezes, treinou 5, 6. Às vezes era até um hobby, né? Uma hora do dia. Aí, ó, o Fabrício falou agora, falou agora. O pessoal fez mais treino na pandemia do que antes. Tá certo, verdade. Tá certo, verdade. Deixa eu ver aqui. Colocar aqui, o que é bom para diminuir a ansiedade? Então, uma pergunta da Michelle. Pergunta complexa, né? Bom, eu creio que, confesso que eu não sou nenhum especialista da área de comportamento, mas eu vejo que geralmente você adotar hábitos saudáveis ajuda bastante o controle da ansiedade, né? E o exercício físico também está nesse caso. Uma das coisas que até já aconteceu comigo uma vez, de eu ter alunos que tinham essa questão de ansiedade, e teve um momento que eu trabalhei com que, além de ter esse perfil de ansiedade, de hiperatividade, teve também um problema com drogas. E uma das coisas que ajudou muito esse aluno em especial a sair desse problema foi o treinamento. A disciplina também, junto com o treinamento, ajudou a controlar um pouco o ímpeto, o comportamento dele. E depois ele relatou para mim que foi além, lógico, né, todo o tratamento, grupo, família, etc., mas o exercício era um momento também que ele conseguia ficar mais calmo e se controlar melhor para não ter recaídas, né? E é uma coisa que você nem espera às vezes, né? Você nem vai pensar nisso e acaba acontecendo. Na verdade, muitas vezes a gente traz muito resultado que a pessoa nem buscou e nem sabia que o treino conseguiria melhorar, e a gente às vezes consegue intervir. É fascinante, isso é fantástico da nossa profissão. O Duval perguntou aqui, a volta tem que ser mais devagar possível, né? E depois ir aumentando, primeiro alongando, fazendo alongamento para acordar o corpo. Aí está falando do retorno de quem estava parado, né? No caso da pandemia, quem ficou sem treinar. É bem por aí, assim. A gente não pode, até entrando um pouco na questão da ansiedade, né? Para quem ficou parado, para quem não seguiu nenhum tipo de treinamento, né? A gente não pode querer descontar 4, 5, 6 meses parado em 2, 3 semanas de treino. Então, a gente tem que fazer, como eu estou fazendo muito isso na academia, e os meus alunos, os que ficaram, estão treinando, não passaram muito por esse problema. Mas alguns que retornaram agora só depois de alguns meses e não seguiram os treinos do grupo, o começo você lida mais ou menos como se fosse a primeira vez do cara na academia. O que, que vai mudar? Aqueles que tinham um bom nível de condicionamento antes da parada, eles vão precisar de menos semanas para retomar a condição física de antes. Agora, aquela pessoa que já tinha um baixo nível de aptidão física, de coordenação motora, de costume com treinamento, essa vai levar um pouco mais de tempo. Mas, assim, é questão que eu falei, o treino ele é um processo. A gente não pode começar qualquer programa de treino, eu falo de musculação, mas isso serve para corrida, para dança, para natação, o que você for fazer. Você não pode começar o programa de treino com um prazo de validade já pré-determinado. A gente tem que começar com a intenção de manter aquilo até a gente morrer, até a gente não conseguir mais. A gente não pode ser imediatista.
Então é pensar em seguir as etapas, não querer pular, caso, né, você já tenha um professor que determine o seu programa, não querer pular o planejamento, porque se a gente está desenhando aquilo daquela forma, é porque tem uma razão. Se não tivesse, seria aleatório, entendeu? Então, às vezes, as pessoas também precisam ter essa calma, né, de respeitar as etapas, que quando a gente menos percebe, se a gente seguir, a gente já voltou e está até melhor, às vezes, do que antes da parada. Bom, pela aqui, pela hora aqui, pela hora aqui, a gente está no 6h34, já temos aí de lista. Show. Eu vou fazer pelo menos uma de cada assunto que deixaram aqui. E aí depois a gente combina de fazer uma live de perguntas e respostas. Consegui terminar todas essas perguntas. Só chamar. Tamo aí. Comentei agora a relação às grávidas. Perguntaram quais são os benefícios para a ovulação para grávidos. Então, a experiência com gestante eu tive uma vez quando eu trabalhei lá na... Quando eu era da New Life, ainda trabalhava com o professor Alexandre Rocha, onde uma das alunas, ela ficou... Na verdade, duas, é que a outra era mais aluna de outro professor, eu não coordenava tanto treino assim, mas uma delas era diretamente comigo. A gente teve uma experiência muito positiva que descobriu, ela já estava treinando, né, já era condicionado, estava começando, se não me falha a memória, o programa de treino, e treinou a gestação inteira, só foi parar quando já para nascer o neném praticamente. E o que ela me relatava, né? Grávidas geralmente tem muita dor nas costas, até porque a barriga vai crescendo, vai puxando o centro de gravidade, vai puxando a coluna para frente, a lombar sofre. Grávida geralmente tem muita retenção de líquido, muito inchaço, às vezes também tem muita oscilação de humor, né, porque é um turbilhão de hormônio ali acontecendo e também a própria, né, ansiedade e tudo mais por conta da vida que vai mudar, né, dali para frente. Então, o que essa aluna especial me relatava era que ela já tinha, na verdade era mãe de primeira viagem, né, mas ela relatava que em relação às amigas dela que estavam grávida também, ela não sentia metade das coisas que as outras relatavam, né. Então, assim, ela trabalhou até o fim, não teve que parar de trabalhar em nenhum momento, só mesmo quando já estava para ter o neném. E também a gente sabe pelas referências que facilita muito o momento do parto, a própria recuperação, né? Seja cesárea, seja normal. E também, creio eu que já pode até ser um incentivo a mais, né? Você já tem um hábito saudável ali, os pais, né? A mãe já está treinando. Se você já costuma depois, né, o seu filho naquele ambiente, a própria chance dele ter um hábito ativo também, levar isso para a vida dele, é maior, né? Serve de como um bom exemplo, né? Verdade. Verdade. Vou aqui para tirar a dúvida dela aqui também. Quais exercícios? Ela não tem personal. Quais exercícios eu posso fazer na academia? Não me prejudicar. Não me prejudicar, no caso. Quais exercícios você poderia sugerir para ela? Então, de forma geral, né, a gente tem ali a questão de não gerar muita compressão direta na região do abdômen, né, por causa da barriga. Então, dependendo do estágio, se já tiver um pouquinho mais avançado, por exemplo, exercícios como leg press, agachamento, a gente já procura usar uma outra base de apoio, outro afastamento dos pés, que na academia geralmente a gente chama de sumô, né? Que é um afastamento mais afastado, mais amplo, né, dos pés, para você estar conseguindo fazer agachamento e a barriga não atrapalhar, passar na trajetória ali com segurança, com conforto. Às vezes, alguns exercícios... Depende também, né? Tem pessoas que não têm esse problema. Mas às vezes ficar muito tempo na posição deitada, de barriga para cima, pode dar alguma questão de hipotensão, né? Até por conta ali da compressão gerada pela barriga. Mas às vezes é só você não deixar muito tempo nessa posição, né? E aí leva em conta também muito o histórico pregresso dessa mãe, né? Se ela já era uma pessoa que treinava, que já tinha sua rotina ativa... Muito provavelmente ela vai continuar fazendo o que ela já estava fazendo, com alguns ajustes, não levando a intensidade e o esforço de uma maneira tão elevada como era antes. Mas pela minha experiência, apesar de eu nunca ter trabalhado muito com gestante, mas já ter visto outras fazendo e mantendo treino, você consegue levar numa boa. Às vezes tem que ajustar um pouquinho em questão de exercícios com impacto, que dependendo se tiver com dor nas costas ou... uma outra dor articular devido ao peso que aumenta, a questão do centro de gravidade, você tem que mexer,
Mas se for uma mãe que já era ativa, isso fica muito mais facilitado. Às vezes, dependendo do tipo de exercício que vai fazer, para quem não fazia nada, às vezes o começo pode ser um pouquinho difícil. Tanto que aquele período dos 3 meses iniciais, aí vai de médico para médico, mas tem muitos que até pedem para esperar um pouco, para ver se não é uma gravidez de risco ou coisa do tipo. Isso vai iniciar depois, mas para as mães que já eram ativas, dá para fazer praticamente tudo. Pouquíssimos ajustes são necessários. Verdade. Verdade. Bom, pula aqui. Ó, pintou uma pergunta aqui agora da Graça sobre pressão arterial. Posso comentar um pouco sobre isso? Pode continuar. Então, para a pressão arterial, o exercício, vamos falar aí do cardio, né, do aeróbico, ou da musculação, que é o exercício de força. Os dois exercícios, no momento da sessão de treino, como qualquer outro exercício ou atividade de esforço físico, eles vão elevar um pouco a sua pressão. Por que isso acontece? Você está tendo uma demanda maior de fluxo sanguíneo, então o coração precisa trabalhar com um pouquinho mais de força para mandar esse fluxo para suprir essa demanda. Então, no momento da atividade, a pressão vai subir, tem que subir, isso é normal, totalmente saudável. Só que o que acontece? Depois da atividade física, ali uns 30 minutos para mais, você começa a ter uma hipotensão. Hipotensão é o quê? Uma diminuição dessa pressão arterial em comparação aos seus níveis de repouso. Então, geralmente, eu até fiz esse teste outro dia com uma aluna que estava tendo alguns problemas de pressão. Eu falei, mede a tua pressão aí de repouso, a gente vai fazer o treino e depois você mede de novo uns 30 minutos, uma hora depois. Ela estava, sei lá, acho que era 14:8, alguma coisa assim, antes do treino. Treinou, 1-2 horas depois estava com 12:8, porque o treino ele dá esse efeito de hipotensão pós-esforço, que é o termo técnico. Então, por exemplo, vamos supor que você treina todo dia, é como se você estivesse tomando uma dose de remédio que vai baixar essa pressão todo dia se você tiver regularidade. E daí, tanto ela citou aí corrida e pedalada, esses dois são bons, a musculação também tem esse efeito hipotensor, são pesquisas mais recentes que vêm mostrando isso, mas já tem bastante evidência também. E o único cuidado que você tem que ter é, por exemplo, não começar o exercício com uma pressão já muito elevada. Você pega ali, mede, tua pressão já está 16, 17, 18, por 10, por 11, por qualquer que for que seja o valor diastólico, aí já fica complicado às vezes começar um exercício mais intenso, porque tua pressão já está partindo de um limiar muito alto. E como eu falei que ela sobe, então ela sobe e tem que subir, se ela já parte de um limiar muito alto e subir, pode gerar alguma complicação. Algumas evidências mais recentes também, elas estão mostrando que até um exercício muito simples e que gera pouca elevação de pressão arterial durante a execução dele, mas vê que também já está dando esse efeito de hipotensão pós-esforço, que é o exercício de hand grip, de pressão manual. Então, em alguns estudos, eu não vou lembrar agora de cabeça séries e tempo, mas tem alguns estudos que sugerem que se você fazer algumas séries de força de aperto, né, de pressão manual, você já consegue ter algum benefício desse efeito de reduzir a pressão pós o treinamento. Então, exercício é fundamental para quem é hipertenso. Verdade. Bom, vamos fazer mais uma pergunta aqui. E aí a gente finaliza. Aí o restante que eu já deixei marcado aqui. Depois daquela outra entrevista, que é outro tema, né? Sim, bolar tudo. A gente faz uma só de perguntas e respostas que sobraram. Acredito que semana que vem também vai se perder algumas perguntas. Vou juntar tudo. Fazer só esse daí. Vou só fazer um comentário aqui, ó. O Durval falou de pedalar ou esteira que falta espaço, né? Realmente, às vezes falta espaço para fazer esses tipos de atividade, pedalada, esteira, que são as mais famosas quando a gente lembra de cardio. Mas eu te digo, Duval, que dá para fazer num espaço, sei lá, de um kitnet, numa salinha pequenininha desse tamanho, você pode fazer outros exercícios com essa característica de cardio respiratório. Você pode fazer marcha no lugar, você pode fazer polichinelo, elevação de calcanhar, várias variações de salto, educativos de exercícios de atletismo, que no espaço que você está, você consegue elevar a sua frequência cardíaca e fazer essa demanda como se você estivesse caminhando, correndo, pedalando ou nadando. Então, assim, a restrição de espaço
ela só é dificuldade quando a gente não tem as ferramentas para trabalhar com esse espaço limitado. Legal. Legal. Obesidade. Sim. Qual outros fatores podem influenciar no resultado da aplicação da musculação? Então, quando a gente fala de obesidade, né, que às vezes a gente vê muita romantização do assunto na internet, mas a obesidade é algo sério, é uma doença que deve ser tratada, que leva a diversas outras complicações cardiometabólicas, e a gente sabe, né, que é um problema. E quando a gente fala de musculação para obesidade, é curioso que muitas vezes as pessoas, principalmente os mais leigos, entram na academia buscando emagrecer e fogem da musculação. Acha que é só a atividade cardiorrespiratória que vai fazer a pessoa emagrecer. Estava até falando isso agora há pouco com uma aluna. Isso é um erro, porque quando a gente emagrece sem fazer musculação, a gente tende a perder no processo muita massa muscular, né? Então a gente vê, é importante definir os conceitos. Eu falei muito disso também nos meus stories. Emagrecimento é redução do percentual de gordura. Perda de peso pode ser por qualquer coisa, pode ser por gordura, pode ser por líquido, pode ser por músculo. E quando a gente, eu faço sempre uma analogia, né? Músculo é que nem dinheiro, a gente nunca quer perder, a gente quer manter ou quer aumentar. Então é o mesmo raciocínio, inclusive, no emagrecimento. Então quando a gente está entrando na academia buscando um obeso que quer buscar emagrecer, eu digo que é obrigatório ele fazer musculação. Ele pode não gostar, pode odiar, mas ele tem que fazer pelo menos umas duas vezes na semana. Porque além de ele estar preservando a massa muscular dele, está tornando o processo de emagrecimento muito mais fácil, porque quando você mantém um nível melhor de massa muscular, seu corpo gasta mais energia em repouso, e isso auxilia no déficit calórico, né? Que é você consumir menos energia do que você gasta ao longo do dia, que é o critério básico para você emagrecer. Sem isso não dá, né? Para ter o processo de emagrecimento para quem é obeso. Então a pessoa às vezes acaba perdendo, tendo medo de fazer musculação, e você precisa fazer musculação para manter massa, para ajudar no déficit calórico. O obeso é muito comum ter problemas articulares, tornozelo, joelho, quadril, coluna, principalmente essas articulações que são a base de sustentação do corpo. Então o treino de musculação vai propiciar que ela não tenha essas dores ou que venha a sentir menos, e que até consiga aumentar a intensidade nos exercícios de cardio. Falando de outros benefícios aqui, pode até a questão também de quando você emagrece sem fazer musculação, você tende a perder muita massa muscular e você tende a ficar com aquele aspecto flácido, muita pele sobrando. Tem gente até que brinca, né? Pô, tu emagreceu, parece que tu ficou doente, né? Porque fica aquela cara, né? Aquela coisa. E se você fizer musculação junto nesse processo, lógico que tem que ajustar o consumo de proteínas, tem muitos outros fatores que já fogem um pouquinho do tema, você diminui muito esse problema. Tenho certeza que todo mundo conhece alguém que já fez cirurgia bariátrica e sabe. Sim. Que quem perde 40, 50, 60 quilos, depois tem que fazer o quê? Aquela cirurgia para tirar, que sobra um bolo de pele desse tamanho, na região da barriga, na região do braço. Então, quando você emagrece, perde muito peso fazendo musculação, essa questão de pele, de flacidez, de aparência saudável, ela fica muito melhor, muito melhor. Então, obesos que estão querendo emagrecer, obrigatório musculação. Verdade. O que o Fabrício falou aí também, parte de mobilidade, muito importante também, musculação ajuda nesse processo. Vamos encerrar aqui por aqui. Fazer só a última pergunta. Qual é a mensagem que você quer deixar nessa entrevista? Da galera que viu a nossa entrevista agora. Vai ver lá no canal do YouTube. Então, a mensagem final, né? Desse tema, musculação além da estética, né? Muitas vezes a gente procura ou associa a musculação a só o corpo sarado, o corpo perfeito, aquela menina que tem a coxa ou a bunda na nuca, ou então aquele cara que tem o braço fortão. Mas a musculação vai muito além disso, né? Musculação vai servir se você tem um vovô, vovó em casa ali, que já está vendo que ele está meio fraquinho, não consegue fazer as coisas direito. Musculação vai servir para dar mais independência para esse idoso. Ó, meu amigo Jorginho entrou aí na live agora, abraço. Musculação vai servir, o Jorginho sabe, fisioterapeuta,
para aquelas pessoas que estão querendo evitar o risco de diminuir o risco de lesão, o risco de dor, ou para aquelas pessoas que já estão com algum problema, alguma lesão, alguma dor ósseo muscular. A musculação vai ser parte fundamental do processo de recuperação. Se a pessoa é hipertensa, se a pessoa é diabética, tem o colesterol alto, tudo isso vai ajudar. Então a musculação vai muito, muito além da estética. Ela é um remédio que praticamente não traz, né, nenhum efeito colateral para a gente. E agora também, até por conta dessa questão da pandemia, está muito em alta a questão da imunidade, das defesas, e a musculação também faz muito bem. Ela deixa o nosso corpo muito mais blindado contra qualquer infecção viral, bacteriana, né, contra qualquer doença em geral. Então, você entra querendo um emagrecimento e massa muscular, mas você ganha muito mais benefício associado quando você faz musculação. Então, minha mensagem final é, por mais que você não goste, por mais que você não tolere, uma, duas vezes na semana, pelo menos com regularidade, tenta fazer a musculação ou outras atividades de força, como funcional, crossfit, pilates, enfim, e com certeza você vai estar fazendo um melhor investimento aí para a sua vida e para a sua saúde. Verdade, verdade. Bom, galera, é só pra avisar que você vai no nosso canal, no YouTube. O professor vai passar o link para os alunos. Mas vocês podem digitar lá no YouTube, na lupinha. Personal Piscocare. Colocar personal Pisco, já vai aparecer a gente. Tá em destaque, tá bom? Tem mais de 100 entrevistas, nem do Wesley vai estar lá também. Show. Depois então, você me manda o link que eu jogo para o pessoal da minha lista de transmissão no WhatsApp. Tem umas 300 pessoas lá também, já acessa, já segue vocês, já vê as outras entrevistas, que tem muito conteúdo bacana lá no canal de vocês. Parabéns aí pelo trabalho. Tá bom, muito obrigado. E a gente vai terminar essas perguntas. Sábado que vem a gente tem uma segunda edição, mas é outro tema, com o Wesley. E aí depois a gente faz uma terceira para terminar essas perguntas aqui, só de perguntas e respostas. Então quem assistiu hoje já vai bolando suas perguntas. Se quiser mandar antes, tanto para o professor como para mim, a gente já deixa lá no roteiro para fazer essas perguntas. Show de bola. Só chamar que eu estou à disposição. Beleza, galera. Muito obrigado por tudo. Tenha um ótimo final de semana. Um excelente domingo. Valeu, galera. Obrigado pela participação. Até a próxima. Quero ver vocês lá, hein? Sábado que vem, às 16h.